Aí a tela do meu PlayStation 4, ali com Detroit Become Human e vários outros jogos. Aqui o cantinho do Xbox. Meu PlayStation 4 ali. Meu Xbox ali, deixa ele focalizar. Minha telinha. Meus quadros aqui de games. Ali o de PlayStation. Deixa eu subir aqui. Eu tô levando pau aqui. Play Xbox. Foi eu que eu e meu pai que fez isso aqui, ó. Ficou muito bom. E aí, testando aqui. Meu notebook. Fazendo os testes daqui. Valeu.